Você é primeiro, cara. Você não tá lá, não. Bora, Vício. Que isso, cara? Postura, Vício. Pode chegar na frente dele. História e passa. Isso. Bora, vamos passar. Postura. Isso. Estabiliza, oh, cara. Estabiliza pra ganhar o ponto. Calma, Pitinho! Vício, pesa o ombro na cara dele, tira o joelho, tira o joelho. Tira o joelho daí, tira o joelho daí. Tira a perna. Tira a perna daí, Vinícius, passa. Boa, Vinícius, boa. Tem que tirar o pé daí. Vou tirar o pé, tira o pé. Tira o pé, Vinícius. O braço dele. Bora, leva, Vinícius. Amassa. Bora, Pitinho, vambora! Bora, bora, bora! Eita! Leva, Vinícius! Leva, Vinícius! Estica, Vinícius! Estica, estica! Estica tudo, estica! Vinícius. Foi, já foi! Ó, ó, calma, calma! Vinícius! Calma! Um minuto e 15, leva, leva! Leva, isso. Agora! Vai, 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 Vinícius! Isso, moleque! Leva, Vinícius! Vai, Vinícius! Levanta tudo, Vinícius! Estica, Vinícius. Estica,